coloca uma mão em cada ombro, pessoal. Aí coloca as duas mãos, uma em cada ombro, pra ficar mais firme e mais próximo. E não precisa ter medo de dar passo. Né? Então, na propriedade, a gente, primeira coisa que tem que olhar, o sol. Qual é o caminho do sol? Porque ele vai me dar a grande vocação do lugar, de cada coisa. Fora isso, o que, que eu tenho que olhar? O relevo e a inclinação. Por exemplo, se eu quiser pôr uma horta, fazer aqui nessa encosta, o que, que vai acontecer? Não vai ter sol suficiente. Porque as plantas, a horta precisa pelo menos de 6 horas por dia de sol. Então, a vocação dessa encosta aqui, qual que é? Nenhuma? O que vocês fariam? Uma floresta. Uma floresta. Você, aí você deixa uma floresta ou você faz um manejo de madeira. Agora, cuidado com o manejo de madeira, porque se eu fizer igual lá na casa da Ana, muito alta essa floresta aqui, a interferência dessa sombra do morro vai bater até aqui no meio. Então vamos agora voltar olhando e pensando o que seria a vocação em cada espaço. Lá no morro, exatamente onde estão, onde termina os pinos para a direita, em direção àquela palmeira, estão vendo? Ali é um ponto-chave. Você tem para trás da palmeira uma inclinação, provavelmente ali tem uma estradinha, e depois inclina de novo. Consegue perceber mais ou menos isso? Vindo de lá para cá, você tem uma inclinação, o coqueiro lá, aquela palmeira e a linha de pinos, e depois tem uma outra inclinação também. Aonde está a linha de pinos é a linha-chave. Para o lado de cá, tem aquele bosquinho de eucaliptos, estão vendo? Tem uma lenha pronta já lá. No tem a lenha pronta está bem no ponto-chave, na linha-chave. Olhando para a direita, tem uma matinha de eucaliptos, estão vendo? Uhum. Ele está na linha-chave, a mata de eucalipto está exatamente na linha-chave. Vem uma inclinação de terreno, é como se fizesse assim, ó gente, um S. Vem assim, faz assim e desce de novo. Essa hora que a curva muda da assim para assim, do S, ele vem aqui e muda aqui, esse é a linha-chave, é o ponto-chave. É, o Marcelo está fazendo sinal ali, ó. É uma boa olhada de olhar a linha-chave. Se você põe a mão assim, aonde os dedos se tocam é a linha-chave. Que é um lugar importante para o planejamento, porque para baixo é frio, a nutriente vai vir de cima. Nós vamos ver ali, nas nossas paisagens úmidas é fundamental a linha-chave. Outra linha-chave que dá para ver bem, bem legal, lá no reflorestamento. Estão vendo? Todo localizou? Lá em cima ele é íngreme. Aí de repente ele para. Você está vendo as fileirinhas de eucalipto, é eucalipto aquilo lá. Você vê a fileira e depois você só vê a ponta dos eucaliptos. Aquilo ali é uma linha-chave. É onde a inflexão do terreno que vem acidentado para e começa um outro caminho. O que, que a gente sentiu mesmo? Coisas que a gente viu na caminhada? De energias, de sensações, o que, que a gente viu mesmo? Sol. Sol. E mais? Sol. Sol, som, mais. Texturas, solo. Solo. Água. Texturas. Solo. Cheiro. Água. O que mais? Cheiro. Cheiro. Inclinação. Inclinação. Ruído. Tá no som, som, né? Já tá no som. É, algo mais? Acho que era isso. Bom chat. Tá na inclinação, que é a linha. Chave. Aí a segurança do que estava caminhando. Né? Segurança. Porque ninguém foi. Só um momento que teve. Que pediram para desacelerar. É. Tipo de vegetação. Ah, faltou vegetação. Eu vou ligar aqui. Tá. Acho que foi isso. Agora olha aqui, ó. Só pegando a linha chave. Se eu olho no perfil da paisagem. Não, você vê bem aí? Ou tem reflexos? Não, tá bem. Se eu pego uma linha-chave olhando um perfil do morro assim, o que, que esse perfil está me dizendo? Aonde que sai a linha, as linhas-chave ou uma primeira linha-chave? Onde fica bem claro? Aqui, ó. Ou seja, a gente brinca que aonde eu tenho uma circunferência que faz assim e a outra que faz assim,
onde elas se encontram aqui, ó, é o ponto chave. O que que acontece daqui para cima? A inclinação é demais. Qual que é a vocação desse lugar? Floresta. Por que floresta? Executivo permanente para não perder o sol. Trazer os nutrientes para o perder sol, para não ocasionar erosão para os meus nutrientes que vão estar aqui. Aquela bem chata. Arthur, cadê uma caneta verde? Os meus nutrientes vão estar descendo, ou seja, aqui eu vou ter uma deposição de nutriente muito legal. Aqui eu já tenho uma inclinaçãozinha um pouco demais. Aqui embaixo, provavelmente, eu tenho um rio. No nosso perfil úmido, é meio isso que acontece. Ou seja, aonde eu tenho inclinação, eu vou ter floresta. Aqui na várzea do rio, eu vou ter floresta porque eu tenho que contar com a coisa. Aqui eu tenho um cultivo. Gente, os guaranis já sabiam disso? Os guaranis tinham duas áreas de cultivo. Tinha o rio, subia a várzea do rio, eles tinham uma área de cultivo aqui. Tinha a área do rio, aí tem um segundo degrau. Ali no caminho de casa, isso é tão claro. Eles tinham duas áreas de cultivo. Uma é aqui, mas era um cultivo que se perder, tudo bem. E a outra é aqui. Para você... para cima ou para baixo dessa inclinação, que são as linhas-chave. Olha, eu tenho várias linhas-chave, aqui tem outra, ó. Aqui tem um outro ponto-chave. Quando a gente faz esse curso de permacultura, não é só para estar no perfil que a gente está. A gente tem que dar uma olhada de outras estratégias e outros perfis, outras paisagens. Então, o que para nós é uma coisa completamente distante, uma paisagem seca e árida, uma paisagem muito fria. Então, a gente vai trazer agora um filme, que embora seja com legenda, as imagens desse filme são muito impressionantes e meio que falam por si só. Então, é um filme de um chinês, o que é engraçado, porque poucas vezes chega para nós filmes do outro lado do mundo, né? A indústria de cinema é toda muito, os documentários é toda americana. Então, assim, ó, é muito legal, o propósito de ver esse filme é a gente ver outras paisagens e qual que é a possibilidade de se desenhar para outras paisagens. A gente discutiu lá fora e olhou aqui a nossa paisagem, que é subtropical, úmida, que a gente tem estações bem marcadas, embora às vezes maluquetes, né, como a chuva desse fim de semana. Mas a gente está acostumada com a paisagem dessa cara aqui, ou planície litorânea, né? Nessa grande na coisa do litoral, que nós vamos voltar um pouquinho ainda. Esse filme traz imagens de paisagens, para a grande maioria de todos nós brasileiros, talvez no Nordeste tire alguma coisa um pouquinho, mas não chega aquilo. Depois eu posso mostrar fotos de outras paisagens no Brasil que a gente tem. Mas esse filme traz de paisagem e como se pode transformar e trabalhar nessas paisagens. Deles em termos de perfil de paisagem. O que eles fizeram na paisagem? Proteger as encostas. Restauraram a mata nativa. Né? Restauraram a mata nativa e fisicamente o que eles fizeram? Criaram linhas-chaves. Na hora que ele fez aquele terraceamento, ele fez esse degrau aqui, ó. O que a gente tem aqui no relevo natural, ele fez. Vem a encosta, ele fez a encosta um pouco mais assim, fez um platô, fez assim, fez outro platô. Ou seja, ele pegou a área de cultivo que a gente está vendo na linha-chave, ele criou planos-chave, porque não bastava ser uma linha, porque a inclinação era muita. Ele criou zonas, essas zonas que aqui a gente tem aqui, ó, ele criou aqui. E nas encostas, passou em floresta. Perdeu área? Não, ganhou área. Porque a fertilidade das plantas, da floresta, que ele foi colocando nas encostas, pela gravidade vai para onde? No platô, que é onde ele está cultivando. Ou seja, qual a função do permacultor? Sistematizar a água e criar solos. Ele criou solos. E criou solos do nada. O que era aquela terra?
Se algum de nós falasse assim, cara, ferrou-se, o que, que eu vou fazer aqui? Ele criou do nada. Então, ele fez armadilhas para matéria orgânica e água. E aí tem uma coisa muito interessante, a gente acha que a água só batendo na chuva ela vai no solo. Uma porcentagem, se o solo está exposto, ele mostrou, bate e vai embora. E ele infiltra num pedacinho. Quem que faz a água infiltrar mais fundo? A raiz das árvores. Então, é o mesmo princípio, como é que um rio se divide? Como é que a veia do teu corpo? Qual o padrão das veias no nosso corpo? Ramificado, né? Ele é ramificado. Tem uma, vem uma grande. Esse é um dos padrões bem importantes que a gente trabalha. Vem uma grande. Cada um deles vai mais assim. Olha que padrão bonitinho. Onde mais que a gente vê esse padrão, gente? O que parece que eu estou desenhando aqui? Parece que eu estou desenhando uma raiz, uma folha de uma árvore. É o mesmo, é o padrão da nossa circulação. É o padrão de distribuição, de criar projeto microbacias. O que mais é do que pegar cada uma dessas aqui, ó, que faz uma bacia, que as águas vêm e se juntam e vêm para um rio maior. É o mesmo padrão da árvore. A folhinha, falaram aqui que isso parece uma folha de uma árvore. Na folha eu tenho isso aqui, que serve para duas coisas. Ele é um padrão que funciona para duas coisas. Ele distribui a seiva e ele, a forma da folha, a forma da folha da árvore, ela recolhe a água. O que, que a gente faz quando come melancia com a mão? O que, que acontece com um caldinho? Você está comendo, eu segurei a melancia aqui. Ele vem para cá e vai. Se a gente deixa a criança chupando churrasco, né? Aquela coisa, vai que vai uma beleza. A árvore funciona igual. Esse padrão que vem das folhas da árvore, que está falando assim, vende a mim, ó, água. Ela vem, escorre pelo tronco, penetra na terra e se distribui pela raiz. Então é um dos padrões super importantes que a gente tem que olhar na natureza, que é como que recolhe e como que eu distribuo. O que, que os caras estão fazendo em todos os exemplos? Recolhendo água. Na hora que eles estão fazendo as barragens na Etiópia, e aqui no Brasil tem projetos semelhantes, que chama Barraginhas, que é um projeto que tem no semiárido, no Nordeste, no norte de Minas para cima, é perceber aonde vem essa água e construir pequenas barragens para segurar quando chove. Então é uma armadilha para duas coisas: recolher água e recolher matéria orgânica. Porque a água traz a matéria orgânica também e ali é lugar de cultivo. Então é perceber qual vai ser esse caminho, por exemplo, usando esse exemplo aqui, ó, pensando numa chuva. Caiu aqui, os caras que trabalham com as mini barraginhas, o projeto barraginhas, o que, que eles fazem? Em cada lugar desse da propriedade, eles fazem uma muretinha, como se fosse uma taipa, igualzinho os chineses. E aqui eles plantam uma árvore. Então a água vem, cheia de nutrientes, para aqui, infiltra bem devagar. E o que, que ele está fazendo? Alimentando, criando um solo e alimentando essa